Hoje, dia 8 de julho, é a data que marca 2 anos de um dos episódios mais reveladores da manipulação da Lava Jato, do juiz Sérgio Moro e da perseguição que sofreu o presidente Lula. Há 2 anos atrás, neste dia, eu estava em Curitiba, juntamente com o deputado Vadir Damus, o desembargador do TRF4, Rogério Favreto, havia concedido uma decisão determinando a imediata soltura do presidente Lula. Naquela oportunidade, o presidente Lula estava há 3 meses em Curitiba e a decisão de Favreto colocaria Lula em liberdade. Lula, naquele momento, liderava todas as pesquisas para a presidência da República com mais de 30%. E, naturalmente, todos os adversários, Sérgio Moro, a Lava Jato, todos sabiam que Lula solto era imbatível naquela eleição. O episódio que ocorreu naquele domingo é um episódio gravíssimo. Quando a autoridade policial foi informada por nós e pelos advogados do presidente Lula de que havia sido concedida aquela decisão, imediatamente começaram os preparativos para que Lula pudesse sair da superintendência. E, para nossa estranheza, num determinado momento, fomos avisados pelo delegado de que ele havia feito uma consulta informal ao juiz Sérgio Moro. Tratava-se de uma decisão na vara das execuções. Não tinha nada a ver com o Sérgio Moro. Mas o delegado nos expôs tudo aquilo que envolve a Lava Jato. Eu costumo consultar o doutor Moro. A partir dali, o que nós assistimos foi a Constituição ser pisoteada, envolvendo o presidente do TRF4 na época, Thompson Flores, o relator Gebran Neto, Raquel Dodge, o ministro da Justiça Raul Jungmann. Todos foram mobilizados e juntos tomaram uma decisão. Não vamos cumprir a Constituição. Não vamos cumprir a lei. Vamos ignorar a decisão do desembargador Rogério Favreto. Porque o nosso interesse maior é manter o Lula aqui e impedir que ele, solto, possa divulgar os argumentos pela sua liberdade, possa percorrer o Brasil. Lula, naquele momento, foi sentenciado novamente. Ali eles decidiram que Lula não poderia ser candidato, independente dos direitos que ele tinha e que foram violados. Naquele momento, eles criaram as condições para que o Brasil fosse entregue ao clã Bolsonaro, esse grupo miliciano que hoje governa o nosso país. Portanto, o dia 8 de julho é o dia que ficará marcado pela corajosa decisão do Rogério Favreto, pela nossa iniciativa, mas marcado porque naquele momento a Constituição foi pisoteada de forma autoritária e covarde por Sérgio Moro e todos aqueles que se envolveram naquela decisão vergonhosa que não permitiu que a lei fosse cumprida e que Lula fosse colocado em liberdade.